de Rosaline. A gente vai ter uma matcha Rosaline e Bayonetta. É, o Dan é um jogador extremamente defensivo, que tem uma excelência na defesa. Consegue ir muito bem, mas a gente... Nossa, saíram bem ali. Funciona perfeitamente com a Rosalina, né? Sim, então. Mas o Porpino não tá de brincadeira, tá começando em cima, já em cima do Dan. Que eu acho que o Porpino vai querer fazer isso, vai querer quebrar a defesa. É, ele tem que colocar pressão justamente pra forçar o Dan pra fora da zona de conforto dele, né? Eu acho. Só não vai ser capaz de ficar defensivo comigo, tá? Ele tem que todo, não vai funcionar. Mandando bem ali no, na movimentação. Cobrindo a movimentação. Ih, a gente tem o primeiro Pierre. Oh! E o primeiro Hit Time. Nossa! A Auréola pegando ali no, certinho. Belo smash ali. Que beat. Nossa, que beat. Tá sendo paciente. Mais Hit Time. E acabou errando ali o up smash. Mas pelo menos a Luma tá fora por enquanto. Esse é o momento do Porpino otimizar o punish dele. Sim, tem que ter... Tem que ter cuidado porque o Porpino tá fazendo a mesma estratégia do que fez contra o Goofy, chegar no Tomahawk e dar um up B. Então, nossa, que down air! Que read! Que read sensacional do Dan. A Luma voltou na hora certinha. Exatamente. Nossa, muito bom! É uma das coisas que o Dan tem uma excelência. Que down smash! Tá punindo tudo ali. Uma das coisas que o Dan tem uma boa excelência é em proteger a Luma. Uhum. Ele tem uma ótima noção do posicionamento da Luma e ele sabe como proteger. Claro que a gente tem as retiradas que são certeiras. Bela espera. Mas mandando muito bem, com uma ótima vantagem ali em cima do Porpino. Com certeza, um estoque à frente. E. É, então, sempre tendo paciência. Conseguiu o throw, matou up air. E a gente tá com porcentagens iguais, mas com um estoque de diferença. Acertou a Luma agora. É, então, o Dan tentando um edge guard bem forte. Matou! Nossa, bela bomba do Porpino. Achei muito bom. É, otimizou ali, aproveitando que a Luma não tava lá pra ajudar. Agora, ainda é uma situação complicada, mas sim, é perfeitamente... é uma situação complicada, mas assim... Uma questão de combo da Bayonetta... É, então, uma questão que pega na Bayonetta é que a Rosalina é muito leve. Uhum. E ela é pouca vítima dos combos da Bayonetta. Ela é até certa extensão só. Você vai, exatamente isso. Uhum. Se o Dan tiver um ótimo STL, ele pode sair no primeiro up air. É mesmo a Rosalina sendo um personagem grande, né? A gente sim. Pode, ela é uma personagem extremamente leve. Nossa, que jogada sensacional do Dan. Cobrindo a opção de air dodge. Ele bem paciente, ele não tá se acanhando, mesmo estando sem alguma, ele tava sim. Lá brigando. Nossa, bela edgeguard por parte do Porpino. É, o Dan tentou duas vezes sim. Punir com a Luma, mas ela não acertou o ponto. Bela paciência ali. Porque a vantagem é do Dan e é do Smash. Bela partida do Dan. É exatamente isso em que eu tava comentando, que ele tem uma excelência. É no jogo defensivo, ele sabe quando esperar. O negócio é que ele fica defensivo, até porque é uma Rosalina e sim. A Rosalina é muito boa defensiva. Mas ele também ficou de um jeito que ele tava mantendo a pressão. Exatamente. Na Edge. Então, ele com aqueles jabzinhos. O que. É, exatamente. O que o Dan gosta de fazer, ele monta uma barreira em volta dele, em uma área de pressão. Com a Rosalina e com a Luma. E o oponente fica com uma pressão fortíssima. Que é o que aconteceu com o Porpino. O Porpino nem arriscou um hit time, pra você ter noção, no final. Pois é. Ele tava com tanta pressão que ele não conseguiu arriscar o hit time. E o hit time ali também não era muito vantajoso. Porque a Rosalina tava só com 30%. Vamos ver se a gente tem Greninja. Uma mudança do Porpino pro Greninja. Não sabia que ele também jogava de... É, então. A gente... Eu não, realmente não conhecia o que ele é falado é pela Bayonetta. Mas será que essa netinha funciona melhor? Então, ela tem... O Greninja é um personagem muito pesado, um fast faller. Uhum. Então, ele serve, ele sofre pra jungle da Rosalina. Principalmente, os setups iniciais, você pode tentar um throw up air. Uhum. Pra... Up tilt, desculpa. Dá um throw up tilt pra poder fazer o combo inicial. E você pode continuar com o up air. Eu acho que não foi uma boa escolha do Porpino, mas eu acho que talvez por ele mesmo, por não estar conseguindo lidar com a matchup, ele tomou
praticamente um JV2. Então, vamos ver se ele vai conseguir a mudança. É, talvez. Tá, o Greninja é mais combável, mas talvez ele seja capaz de colocar uma pressão maior, não sei. Ele tem uma habilidade boa, ele tem range também. O que eu tô observando do... que tá arriscando bem o Porpino, mas assim, se o Dan continuar com o Shield Grab com uma instância defensiva, ele pode ter mais vantagem. Ó, exatamente isso. O Greninja chega com o golpe e você tem Shield Grab. Então, O Greninja ele é meio vulnerável a shield, né? Tipo, sim. Não faz muita coisa contra o shield. Belo. Nossa, Shadow Sneak, bela jogada. Estando entre. Nossa. Então, a vida vai ser difícil pro Greninja contra a Rosalina, porque esses combos pra Up Smash são muito difíceis de pegar por causa da leveza da Rosalina. Enquanto isso, Dan. Sendo um pouco mais defensivo, esperando alguma voltar. Fazendo muito bem, se defendendo muito bem pra isso. Bela Ridge ali. Conseguiu saber que o oponente ia jogar um Shuriken. Bela perna. O Dani realmente tá colocando muita presença no. Sim, então ele tem muita presença ao redor da Rosalina. Mas o esperto é muito bom também. Sim, o esperto é muito bom. E. Nossa, bela jogada. O Porpino, ele tá sendo paciente. Então, sim, às vezes ele não finaliza o que seria tipo o combo mais óbvio, assim. Ele prefere parar e dar um tempo pra confundir a Rosalina e acaba fazendo outra coisa, né? Ele já pegou a Rosalina de surpresa de alguma vez. Ela smash, ela smash. Torcida. Ah! Tentou o Ridge. Tentou o Ridge. O Dan não caiu. O Dan não é um jogador afobado pra isso. O Dan é extremamente calmo, ele tem uma experiência do Brawl. Você vê a cara dele, ele tá totalmente calmo jogando. Além de que ele é médico, então ele tem uma precisão cirúrgica nos combos. Literalmente. Nossa, cara, jogou a água! Nossa! Só combo na luva. Ele escolheu uma opção bem errada agora, porque a água levantou a Rosalina. Ele poderia ter tentado a água de novo pra empurrar. Não, ele podia ter dado o fair também, ele tem mais range. Mas não, a situação tá difícil. É muita pressão, sim. Muita presença pra Rosalina. Exatamente. A calma do Dan é um negócio admirável. Vai matar? Bela fera. O jogo não tá perdido ainda pra não, ninguém. Com certeza. 106%, se recupera rápido. E. Vamos ver. Precisa. Nossa. Precisa entrar no jogo, porque. O Vino tá precisando. Não tá conseguindo entrar no jogo. Essa bela bola cobertura ali. Tentou o combo ali com o Dare, não conseguiu o Porpino, com um bom posicionamento de Dan. Tentou a tentativa, ele tem autonomia pra fazer isso, mas só com 21%, então pode arriscar um upmatch. Bela back air, incrível! Acertou bem no final da hitbox. E... Nossa, que lead! Bem, Dan! Parabéns pro Dan, pegando a primeira vaga do Top 16. Eu acho que é a primeira, mas o Pikachu aqui atrás comemorando. A gente...